Olá pessoal, tudo bem? Mais uma vez com vocês aqui, Paulo Monteiro. Hoje nós vamos falar um pouquinho de escala. Na primeira aula que eu passei, nós estávamos falando sobre as notas no braço do violão. Nós vimos as notas nas três casas aqui primeiro do violão. Hoje eu quero falar sobre a escala maior. Eu tenho aqui para você essa. Eu vou abrir aqui que eu tenho um braço do violão, certo? Eu vou deixar aqui para você perceber melhor três casas só. Como a gente vai estudar só essas três casas, a escala de dó maior, ela começa na nota dó, tá? Então, como nós vimos no outro vídeo, se eu apertar aqui nessa terceira casa, eu tenho a nota dó. Observe que nessas três casas do violão, eu comecei aqui na terceira casa, aqui eu tenho a nota dó e aqui também apareceu outro dó. Então essas duas notas aqui, elas são a nota dó, certo? E para me formar a escala, eu vou completar as notas. Então a escala, eu comecei na nota dó, eu vou de dó até o outro dó aqui, ó. Então eu tenho dó, ré, mi, fá, sol, lá e si. Tá bom? Então eu vou colocar aqui para você no braço do violão. Então eu tenho aqui dó. Aí na sequência aqui eu tenho ré. Observe que pareceu um ré aqui também na terceira casa. Na sequência eu tenho mi. Observe que nós temos três mi, ó, nessas três casas. Eu tenho um mi no grave, um meio aqui na quarta corda, segunda casa, e um mi na primeira corda aqui, solta. E vamos seguindo. Aí vem dó, ré, mi, aí vem fá, sol, aí vem o lá, e nós temos a corda solta aqui, o si. Nós completamos aqui a escala de dó no braço do violão, certo? Eu começo aqui, ó, o dó na terceira casa, eu vou começar com o dedo 3. Nessa digitação aqui, eu vou começar com o dedo 3. Começando aí, ó. Dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó. Eu cheguei aqui no outro dó. E eu vou continuar subindo, ó. Aí eu tenho ré na terceira casa, ré, mi, fá, sol. Aí voltei. Fá, mi, ré, dó aqui e vou descer até esse dó aqui, ó. Si, lá, sol, fá, mi, ré, dó. Certo? Eu cheguei nesse dó aqui. Agora eu vou descer até o mi, ó. Si, na segunda casa, lá, sol, fá, mi. Cheguei nesse mi aqui. Aí eu vou subir de novo até o dó. Fá, sol, lá, si, dó. Ok? Aqui está a escala. Aqui está a escala. Então eu tenho aqui, ó, dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó. Você observa aqui, certo? Observa aqui que eu tenho aqui, ó, dois semitons de uma nota para outra. Do terceiro ao quarto eu tenho um semitom. No caso, o dó aqui é do mi pro fá e do sétimo aqui pro oitavo. Eu tenho um semitom, tá vendo? Só aparecem esses dois semitons na escala de dó. O modelo que a gente está usando é esse aqui, ó, certo? Mi, fá, sol, lá, si, dó. Então, já vimos lá no braço do violão. Nós temos esse modelo aqui. Eu vou criar um exercício aqui. Olha, se eu botar na tablatura aqui, ó. Nós vamos trabalhar esse exercício primeiro de maneira só subindo, né? Vamos fazer esse exercício subindo. Você pode trabalhar dessa maneira, tá? Pra você desenvolver. Depois você pode trabalhar mais rápido.
sempre fazendo isso aí, né? Agora nós vamos fazer subindo e descendo. Pode fazer isso aí umas 5, 10 vezes, né? Vai devagar, depois você vai aumentando a velocidade quando estiver dominando. Agora subindo e descendo, olha. É isso aí, eu espero ter te ajudado, né? Treine com paciência, devagar, depois tu vai aumentando a velocidade. Espero que você tenha gostado do vídeo, divulgue esse vídeo para mais pessoas, dá um like aí no canal, curte o nosso canal, que Deus possa estar abençoando você cada dia. Um abraço.